Aí, pode escrever o trio aí no. Vai ter a competição no final de semana, né? Vocês viram? O evento lá. Evento esse final de semana. Tem que cadastrar um trio pra participar do evento. Depois dá uma olhada aí. É. Eu vou te falar, igual o Sonic tá acontecendo, o Sonic viu. Quando chega no final, os breakers que não se mexeram, no caso. Ó. Nossa, cara, o cara me derrubou aqui dentro da água, mano. Aí, Sonic, tá aqui, ó, Sonic. Pô, deixa eu falar, eu atirei no cara e não pegou o tiro no cara, mano. O cara tá aí na água, tá na água. Também não vai sair daí não, filho da puta. Eu tô tentando ver, tá? Dá pra vocês conseguem marcar o cara, não? Tá, derrubei já. Aí, ó, já tá aí, ó. Só terminar de arregaçar ele. Não, tem um cara aí, tem um cara aí em cima, pô. Eu derrubei ele agora, pô. Eu derrubei ele, tá aí. É, pô. Ah, ó, tá atirando em mim, ó. Ó. Aqui, ó. Alaça, marquei lá, ó. Escudo tático inimigo. É só virar. Tentando ver onde ele tá. É sangue demais. Ai, porra. Tô procurando.
Olha lá, ó, ó. Marquei. Headshot do tio Ribeiro, hein, filho? Headshot do tio Ribeiro. Pode pegar as medalhinhas aí. Porra, de marca essa. Oi! Oi! Cara, tá aqui, ó. Cuidado com os inimigos aqui. Tirei escudo, tá aqui, ó. Indo pra lá. Pô, não tô conseguindo marcar, mano. Movimentação ali. Acho que tem inimigos. Tá ali, ó. Marquei, Sonic. Tá aí em cima, Betinho, em cima de você nesse prédio aqui. Indo pra lá. É. Tá em cima de tu aí. Tá trepado em cima de tu, Betinho. Eu falei. Chega aí. Ó, pulou. Fica de olho nessa. Pulou pro lado de fora aí. Pulou pro lado de fora. Não, ele não fala nada não. Tem que meio que adivinhar o que vai acontecer, tá ligado? Munição! Tu não viu nada. Pô, tem que ver se acha um monte aí, caralho. E tô sentindo que o Sonic tá com medo. O Sonic tá com medo, minha filha, é porque o pau tá cantando bonito. Olha a dona Sonic botando pilha aí. Olha o caminhão.
Opa! Ah lá! Ah lá, tá lá! Marquei lá, ó. Puta merda! Puta merda! Ai, tá no prédio, em cima, Sonic, em cima. Ai, tá nas minhas costas aqui. Tô atirando em mim aqui. Pegou nas minhas costas aqui. Vai subir aqui a escada, provavelmente. Fica de olho nessa área. Vai subir a escada pra poder me pegar aqui, provavelmente. Ó, ó, o que eu falei? Aqui, mano. Boa, Betinho. Pega tudo aí, Betinho. Cata tudo, cata tudo. Tem lá na outra... Boa. Eu falo, vai. Tá vendo aí, ó? Não consegue. Ô, caralho. Aí, ó. Movimentação ali. Esquece isso. Eu tava tentando pousar na porra da torre aqui, só que a torre é a torre que tu não consegue pousar. Olha onde é que eu tô, olha onde é que eu tô, eu não consigo. Olha, ai, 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 ai. Olha onde é que eu fiquei, Betinho, olha, Betinho, olha, Betinho. Olha onde eu tô. Ah! Vou pegar o trem, Falando que já pegou o trem. Esses negócios que fica na frente atrapalha, mano. Plantando mina.
tem um cara estribuchando aqui, ó. Opa, opa, tem play, tem play. Ah, é, tem a Angélica, olha. Agora que ele lembra da irmã dele. Ô, louco. Oh, oh, aí, tá vendo aí, ó? Tá vendo aí, seu Ailton? Não falo